Olá, caro aluno, hoje nós vamos falar sobre o Shabbat. Vamos lá! Nós continuamos falando sobre Gênesis, agora entramos no capítulo 2. Na semana passada finalizamos toda a criação e agora vamos falar sobre a criação do Shabbat, o sétimo dia da semana, tá? Vocês têm PDF embaixo do vídeo. Acompanhe comigo a leitura, nós vamos lendo e explicando como sempre. Então vocês têm versículo número 1, capítulo 2. E foram terminados os céus e a terra e todos os seus exércitos. 2. E terminou Deus no sétimo dia a sua obra que ele estava fazendo. E descansou no sétimo dia de toda a sua obra que ele havia feito. Então aqui, gente, Urashi, ele logo ele bate o olho, ele chama ele uma atenção no versículo que não tá batendo. Olha só, no início do versículo 2, o que está escrito? E terminou Deus no sétimo dia. A gente sabe que no sétimo dia é o Shabbat, não pode fazer trabalho. Um judeu não faz trabalho. E está escrito, Magid varav leakov ukav mishpatav l'Israel, que Deus entregou para o povo judeu aquilo que ele faz, ou seja, que Deus também guarda a Torá, Deus guarda o Shabbat. Como pode ser que ele terminou no sétimo dia alguma coisa? Então isso aqui chama a atenção do Rashi, na verdade, de todos os outros comentaristas. E o Rashi, ele traz aqui duas explicações que nós vamos ler já. A primeira é do Midrash, tá? E nós vamos ver como é que o Rashi interpreta esse Midrash. Vamos lá. Embaixo da linha, leiam comigo. Vayechal Elokim Bayimashvi. Terminou Deus no sétimo dia. Rav Shimon diz... Um ser humano que não sabe exatamente quem não pode, que não pode determinar com precisão o ponto de tempo que marca a divisão entre um período e o que o segue. Ou seja, um ser humano não sabe exatamente quando que começa o Shabbat. Então ele tem que, o que ele tem que fazer? Por via das dúvidas, ele tem que pegar um pouquinho de distância para não transgredir o Shabbat. Não parar o trabalho no último milésimo de segundo. É igual você está andando numa estrada, onde você está na beira de um penhasco. Você não vai andar ali na beirada do penhasco, você vai, tem o DR aqui que eles fazem, as estradas, eles colocam lá uma distância, colocam lá aquela proteção para você não cair, você pega um pouquinho para dentro para não cair no penhasco, você não vai andar na linha limite. Então o ser humano também, ele não sabe exatamente quando começa o Shabbat, assim pontualmente, principalmente que naquela época não tinha toda a tecnologia de hoje, onde você sabe exatamente talvez quando começa, se o relógio não erra, enfim, tudo. Então, um ser humano que não sabe, ele traz, devem santificar o fim do último dia da semana e observá-lo como o dia de Shabbat. Então assim, os judeus fazem hoje em dia, eles não esperam até o último milésimo de segundo para o sol se pôr e entrar o Shabbat, eles esperam para si um pouquinho antes. As mulheres acendem as velas aqui em São Paulo pelo menos 20 minutos antes do pôr do sol. No momento que elas acendem, elas já recebem o Shabbat. E os homens também, eles recebem o Shabbat um pouquinho antes do pôr do sol. Porém, diz o Midrash, mas o santo bendito seja ele, que conhece os tempos e momentos, ingressa no Shabbat como uma largura de um fio de cabelo, e portanto parece que ele havia completado sua obra naquele mesmo dia. Esse é o Midrash. Deus, ele sabe exatamente quando começa o Shabbat, então ele entra nele como um fio de cabelo. A maioria dos comentaristas, eles entendem esse Midrash da seguinte forma, que Deus ele para um fio de cabelo antes de entrar o Shabbat e parece que ele trabalhou no Shabbat. A pessoa que vê, né, alguém trabalhando assim até o último minuto, milésimo segundo, acha que ele transgrediu o Shabbat. Porém, Deus, ele sabe quando ele para e não transgride o Shabbat. O Rebbe, ele pega esse Rashi e fala, não, o Rashi quer dizer outra coisa. O Rashi quer dizer o seguinte, existem trabalhos que um judeu pode fazer no Shabbat. Por exemplo, trabalhos mínimos, ínfimos, uma quantia muito pequena, coisas assim. Vou dar um exemplo para vocês. Um judeu, por exemplo, ele não pode transportar um objeto na rua, no Shabbat. Ele não pode carregar algo por mais de 1,92 m na rua. 4 cúbitos, transportar um objeto. Porém, se tem um fio de cabelo preso aqui na roupa e ele anda 200 metros com esse fio na rua no Shabbat, ele não fez nenhum problema. Por quê? Porque esse fio é tão insignificante que ele não transgrediu nada, ele não está carregando alguma coisa, certo?
Então, Urashi, ele fala o seguinte: Deus fez trabalho no Shabat, porque está escrito na Torá, e terminou Deus no sétimo dia. Não é que ele terminou no sexto, ele terminou no sétimo dia. Não que parece que terminou no sétimo, ele terminou no sétimo. Que trabalho que ele fez no sétimo? Um fio de cabelo. Algo tão pequeno que um trabalho desse, se um judeu fizesse, não seria pecado. Ele não seria culpado por isso. Então Deus também fez o trabalho no sétimo, porém um fio de cabelo. Assim explica o Rebbe, ok? O Rebbe traz aqui a explicação. Por que que o Rashi traz dois comentários diferentes para esse versículo? O que que não satisfaz o Rashi que ele tem que trazer duas explicações? Normalmente ele traz uma só. Então assim, gente, na segunda explicação, que Deus criou o descanso, parece uma boa explicação. O Rebbe fala, não contenta. Por quê? Está escrito que Deus criou no sétimo dia e terminou Deus no sétimo dia. Do que sobra que ele estava fazendo, e depois foi escrito que ele descansou. Aparentemente foi duas coisas diferentes: uma, algo que ele fez; dois, depois ele descansou. Então, se ele trouxesse somente essa primeira explicação, essa segunda explicação, que Deus criou o descanso, não combina muito, não bate muito com o que está escrito aqui dentro, porque parece que foram duas coisas: uma que ele fez, depois que ele descansou. Eu vou ler para vocês de novo o versículo, vocês vão entender melhor. E terminou Deus no sétimo dia, sua obra que ele estava fazendo, terminou algo que ele estava fazendo, e depois descansou no sétimo dia de toda a obra que ele havia feito. Então parece que foi algo que ele fez, dois, que ele descansou. Então o segundo comentário não encaixa tanto na parte literal. Então por isso ele tem que trazer o primeiro comentário, onde fala que Deus, ele entra no sábado como um fio de cabelo e faz alguma coisa. Ele criou algo muito, muito pequeno no sábado que não transgride o Shabat. Ah, então por que que não fica somente com o primeiro comentário? Que ele criou algo pequeno que não transgride o Shabat. Por que que ele precisa do segundo comentário? Então explico, Rebbe. Quando nós vamos estudando, nós vemos que ele já criou... No versículo número 1 está escrito: e foram terminados os céus e a terra e todos os seus exércitos. Então aqui já estava tudo pronto. No versículo anterior a esse, da semana passada que lemos, no capítulo 1, no final do sexto dia, está escrito que viu Deus que tudo o que ele fez estava muito bom. Então já tinha tudo pronto, Deus já terminou. O que que ele foi fazer mais uma coisa aqui se ele já tinha terminado? Já está escrito antes que ele terminou. Então, por isso que o fato dele fazer algo no sétimo dia, depois e terminou, Deus não encaixa muito aqui. Mesmo que seja algo muito imperceptível, que ele não transgrida o Shabat, não encaixa muito, porque já terminou. Só pode ter sido algo que ele fez que não implica, não diminui o término anterior. Ou seja, já estava tudo terminado. Ele criou algo que não completa, digamos assim, o trabalho anterior. Qual que seria? O descanso. O descanso, você pode falar que ele criou o descanso, e ao mesmo tempo já tinha terminado tudo de antes, porque o descanso não é uma ação, como falamos. Então por isso o Rashi traz esses dois comentários, que eles auto se completam. Aquilo que não resolve o primeiro, resolve o segundo. Aquilo que o segundo não resolve, resolve o primeiro. Gente, aqui tem um ensinamento também, o Rebbe fala, muito interessante. Por que que Deus, ele entrou no Shabat como um fio de cabelo? Para quê? Para que que ele precisa entrar no Shabat com um fio de cabelo? Fazer um trabalho muito, muito pequenininho, que não é passível de culpa, de erro, de transgressão da Torá. Para quê? Já fez até o sexto dia? Tá bom, para que um fio de cabelo? O Rebbe fala, olha só que ideia. Aqui vem a Torá vem ensinar para a gente como nós devemos aproveitar o nosso tempo. O tempo é algo precioso. O tempo é algo que não volta atrás. O tempo é algo que, se você perde, você não consegue mais recuperar. É a única coisa. Dinheiro você perdeu, você recupera. Alguma coisa você perde, você recupera. O tempo não volta atrás. Você não consegue mais recuperar. Por isso é algo muito, muito valioso e precioso que a gente deve aproveitar ao máximo para fazer a nossa missão nesse mundo de Zoré. Cada milésimo de segundo que você não aproveita para cumprir sua missão aqui embaixo,
É uma perda irrecuperável, lastimável. E aqui a gente aprende disso aqui nesse Raj. Deus ele fez isso para ensinar a gente de que você usa o máximo do teu tempo. Deus ele sabe quando começa o Shabbat, ele pode entrar lá com um fio de cabelo. Então Deus entra naquele fio de cabelo para aproveitar ao máximo o tempo que ele criou. É claro, Deus está acima do tempo, mas ele fez isso para dar o exemplo para a gente. Tem mais um detalhe nesse versículo que é interessante a gente aprender. Ele traz o seguinte. Vamos ler de novo. Terminou Deus no sétimo dia. Terminou é passado. Sua obra que ele estava fazendo, gerúndio. Ele muda aqui a conjugação verbal. Terminou, o passado, está fazendo. Como assim? Fazendo o gerúndio é o presente contínuo. Então aqui os sábios eles falam o seguinte. Que Deus ele veio ensinar outra lição para a gente. Deus ele fala, eu podia ter feito tudo pronto para vocês, mas eu criei um mundo que ele está sendo feito agora também. Que está sendo feito entre quem? Entre eu e você. Nós somos sócios. Eu fiz, mas não completei a obra. Para que você possa vir e completar a obra. Para que você possa vir e consertar aquilo que eu deixei inacabado. Por exemplo, tem uma história para vocês entenderem melhor. Certa vez, Rabi Akiva estava andando e tinha uma princesa que parou ele no meio do caminho e falou, eu tenho uma pergunta para vocês. Se a circuncisão fosse boa, por que, que Deus não fez o homem já nascer circuncidado? Por que, que precisa nascer e cortar? Por quê? Rabi Akiva falou, minha cara princesa, a senhora gosta de comer turmusim. Turmusim era um alimento da época, devia ser algo parecido com o grão de bico hoje em dia. Que para preparar, tinha que deixar de molho 24 horas. Depois de 24 horas, você troca a água, deixa de molho mais 24 horas. Depois dessas 48 horas, você troca a água novamente e deixa de molho 72 horas. Depois que você trocou a água 3 vezes e deixou de molho 72 horas, você leva para a panela, cozinha e fica uma delícia. Isso é chamado de turmusim, um alimento daquela época que talvez seja semelhante ou parecido com o grande bico de hoje em dia. Vocês vão falar, bom, o grande bico você cozinha normal, panela de pressão, ok. Naquela época não tinha panela de pressão, naquela época era fogueira. Mas o feijão você não consegue comer direto, tem que cozinhar, não é mesmo? Bota na panela de pressão. Rabi Akiva perguntou para a princesa, minha cara princesa, se turmusim fosse bom, por que, que Deus não criou ele pronto? Você tem que colher ele, você tem que plantar, tem que esperar não sei quanto tempo para a árvore dele crescer, o arbusto crescer. Depois colher, você tem que limpar, lavar, deixar de molho, 72 horas depois cozinhar e você pode comer. Se fosse bom, por que, que Deus não criou ele pronto? Ela falou, bom, assim foi feito, assim o mundo foi feito, né? Pra gente, Deus deu para a gente preparar as coisas. E a Bequima falou a mesma coisa. O homem foi criado à imagem e semelhança de Deus, sim, mas Deus deixou um pedacinho aqui para a gente consertar, que é a circuncisão. Né? A mulher foi criada perfeita. Né? Minhas caras mulheres que estão assistindo, a mulher foi criada perfeita. Bom, mas aí ela entendeu que tudo que Deus fez, ele deixou um pedaço para a gente consertar nesse mundo. E quando a gente conserta, nos tornamos sócios de Deus nessa empreitada do mundo. Ok? Bom, gente, depois nós temos então o versículo 3. E Deus abençoou o sétimo dia e o santificou, pois nele Deus descansou de toda a sua obra que criou a fazer. Vamos lá. Na verdade, aqui nesse versículo também tem isso, que criou a fazer. Os sábios falam isso que eu acabei de explicar para vocês, mais especificamente sobre esse último versículo, que criou a fazer, que o homem deve fazer. E aqui surge a pergunta, Deus abençoou o sétimo dia e o santificou. Abençoou com o quê? Santificou com o quê? E o Rashi ele já vem e explica isso também. Vamos ver. Vai varer, vai kadesh. E Deus abençoou e o santificou. Ele o abençoou através do maná. Durante todos os dias da semana, o maná caía na quantidade de um homer para cada pessoa. Enquanto no sexto dia, caía uma porção dupla. Então era assim, no deserto, subiu o maná. Então era assim, no deserto subiu o maná todo dia. Moisés mandava os israelitas colherem o maná, catarem o maná e levar para casa. O maná era algo totalmente perecível, não conseguia guardar, ser guardado de um dia para o outro.
Na sexta-feira, Moisés virou para o povo e falou: gente, peguem porção dupla hoje, peguem o dobro. Cada pessoa podia pegar a quantidade de um homer por cabeça que ele tinha em casa. Homer é uma medida, existe uma discussão entre os sábios quanto que era exatamente. Existem alguns que falam que um homer era equivalente a 1,2 kg, outros falam que era equivalente a 1,666 kg aproximadamente. Não chegaram a uma conclusão, mas enfim, era um homem por pessoa em casa. Se ele tinha na casa dele 10 pessoas, ele, a mulher e 8 filhos, ele pegava 10 omarim para casa. Sexta-feira, esse homem teria que trazer 20 omarim para casa, certo? Porção dupla. Então, ele abençoou o Shabbat com essa porção, abençoou que no sexto dia não cairia o maná. Ele santificou, assim também ele o santificou por meio do maná, para que não caísse no sábado. Então, desculpa, a bênção era para que na sexta-feira tivesse porção dupla, e santificou para que no sábado não caísse o maná. Ok, então ele fala aqui, Urashi, que este versículo está escrito aqui com referência ao que aconteceria no futuro. É claro, naquela época não tinha maná, Deus falou esse versículo já pensando futuramente no povo judeu no deserto. E aqui é interessante também, agora a gente pode entender por que na halá que nós colocamos sobre a mesa de sexta-feira, nós colocamos um paninho em cima dela. E por que nós usamos duas halot e por que nós usamos também gergelim para colocar em cima da halá. Porque, gente, como é que caía o maná? Então primeiro caiu o orvalho, depois caiu o maná, depois caiu o orvalho por cima também. Ele ficava como se fosse uma caixinha. Assim também nós temos então a toalha da mesa do Shabbat, depois normalmente uma toalha branca que a gente coloca, depois a halá e depois uma toalha em cima da halá para lembrar que o maná tinha essas duas coberturas em cima e embaixo. Depois, qual era o formato do maná? Então, ele lembrava um pouquinho um gergelim. Então a gente coloca gergelim em cima da halá para lembrar isso também. E três, porque duas halot, agora ficou fácil, é a porção dupla que Deus dava para a gente na sexta-feira, e a gente comia essa segunda porção do Shabbat. Então, duas halot para lembrar a porção dupla também. Aqui, gente, a gente fala, para finalizar, nós costumamos falar esses versículos também na sexta-feira, no Kiddush, esses três versículos que lemos agora. Por quê? A gente fala para lembrar que o mundo não é um acidente, que o mundo foi criado em seis dias, e ele foi, e no sétimo dia Deus descansou. Então, quando chega no sétimo dia, a gente lê o final do sexto dia, Yom HaShishis, e o sexto dia, Mechol HaShamayim V'aretz V'chol Tzevaam, como acabamos de ler, Deus terminou no sétimo dia tudo que ele fez, para lembrar que o mundo não é um acidente, tem um Criador que toma conta disso tudo. Ok, gente, espero que vocês estejam gostando, tudo de bom, até a aula que vem.